Olá alunos, alunos e aluninhos, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada! Aqui quem que fala é o professor Rafael Gurapa e vamos para mais uma videoaula de GIMP. E agora estamos entrando em animação. Nas videoaulas anteriores a gente já pegou o conceito de animação e já criamos a nossa primeira animação no GIMP. Agora a gente vai continuar o curso, né? Mas a gente estará entrando em filtros. E utilizando o um recurso do GIMP que facilitará a criação da nossa animação. Eu vou vir em texto, rapidamente estarei criando um texto da minha preferência, TV Guarapa o tamanho também e a fonte. Vou alinhá-lo. Centro entre a direita e a esquerda, entre o topo e embaixo. E meu texto, minha camada de texto foi criada e já está alinhada. Eu vou excluir rapidamente esse texto só para vocês verem o que acontece quando a gente vai em filtros e não tiver outra camada além da camada fundo. Exclui. Não tem mais a camada de texto, só tem o fundo. Se eu vier em filtros, animação e temos aqui a primeira opção descolorações de animação. Ela não está, não, eu estou clicando e eu não consigo, porque só tenho uma camada. Agora eu vou pressionar CTRL Z e eu tenho duas camadas, a de fundo e a de texto. E vou voltar lá em filtros, animação, descolorações de animação. Aqui está os valores padrão e com esse filtro a gente vai criar uma animação do nosso texto que começará da esquerda para a direita. E eu vou clicar OK para a gente ver como que fica isso. E depois a gente cria outra animação e modificando a cor, a largura do desvanecimento. Temos aqui a velocidade, os pixels, os quadros, né? Então vou, vamos pressionar OK para ver o que, que acontece. Pressionei OK. Ele está aplicando o filtro e está criando toda a animação. Ou seja, eu não preciso fazer isso do zero. Eu vou tirar o olho. percebo que o, o, o olho de cada. Que dá a visão de cada camada, não está marcado. Eu vou na primeira. Olha o que ele fez. Ele pegou meu texto, modificou ele e aplicou uma animação. Aplicou várias camadas sem ter que eu fazer isso manualmente. Então a primeira camada é o que? É o início do T, depois vem o V e assim por diante. E olha como que vai surgindo a animação. Eu poderia fazer isso manualmente? Poderia, mas a gente tem um filtro em filtros animação, descolorações de animação que ele faz esse efeito. Se eu vier novamente em filtros animação e reproduzir, eu vou visualizar como que, como que ficou essa animação. Então eu vou clicar reproduzir. Olha que interessante! Ele cria da primeira camada, como eu disse, para a última e esse branco que está aqui é aquela cor, o branco que está lá. Se eu mudar essa cor, vai mudar também esse desvanecimento. Eu vou estar. Eu posso deixar essa outra área de pintura? Percebo que a gente tem a primeira área de pintura, que é onde a gente começou, e a segunda foi a animação. então quando você clica naquele filtro para aplicar o efeito, ele automaticamente cria outra área de pintura. Então você tem um outro objeto. Então eu vou voltar na primeira. Vou criar outra animação. Ele vai criar outra área de pintura. Filtros: Animação: Descolorações de animação. A cor do brilho eu posso escolher qualquer tonalidade. No meu caso, será azul. É... A largura do desvanecimento pode ser maior? Pode. Estaria escolhendo 400 por exemplo e a velocidade: quanto maior o valor, mais rápido. Então, são pixels, quadros, quadros por segundo. Né? Então, se eu colocar 50, ele é a velocidade padrão. Se eu colocar 60, 70, 80, ele vai ficando mais rápido a animação. E se eu diminuir, por exemplo, para 10, ele vai demorar bem mais para criar animação. Ele vai criar muito mais quadros. Porque eu diminuí o valor aqui. Então a animação vai ficar mais lenta. Estarei pressionando OK. E percebo que naquela hora levou um certo tempo para ele criar as camadas. E agora ele precisa criar bem mais camadas para animação. e mais animação também vai ser é, mais lento do que antes. E olha só. Quase terminando. Vamos lá. Corre, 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 corre. Isso. Percebam que nessa primeira animação que a gente utilizou, aquele mesmo filtro, olha quantos quadros ele fez. Eu vou até ver aqui quantas camadas tem criado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Temos 10 camadas que ele criou. E olha aqui quantas camadas ele criou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu nem cheguei ao fim e já percebi que criou bem mais camadas. Olha só a quantidade. Eu vou vir em filtros, animação, reproduzir. Eu quero visualizar como ficou esse efeito com todas essas camadas. E olha que interessante. Lembra que a gente mudar ah, o valor? E a tonalidade de azul E olha como ficou o efeito Agora a animação está mais devagar Porque eu diminuí lá os quadros E nessa segunda opção Ele tem menos camadas E eu vou clicar em animação Reproduzir E olha só o tempo de animação dele é maior. E o preenchimento do branco aqui para o texto está menor do que o, o a nossa segunda animação. Porque quando a gente veio em filtros, animação, descolorações de animação, a gente mudou a largura do desvanecimento e mudamos a cor do brilho. Mesmo que ficasse branco, como esse valor está maior... Que eu vou reiniciar aqui ó. o padrão era a tonalidade de branco, o valor 100 a gente multiplicou para 400 então o desvanecimento dele 400 é maior que 100, fica maior aqui o tempo a gente aumentou e a cor também a gente mudou então isso tudo interferiu na animação eu posso já exportar essas duas animações que eu fiz? posso o mesmo processo que a gente fez ontem, ficheiro exportar ou Shift Control E. Você é, deve colocar a extensão .gif no final, o nome para ele pode ser qualquer um. No meu caso será animação. Opa. 02. Exportar. Nessa parte é muito importante. Pode ser que no seu esteja apenas com essa opção marcada, mas aqui embaixo de animação não está marcada. É necessário a gente marcar essas opções e configurá-las. O que eu expliquei na passada, se a animação vai ser infinita ou não, o tempo dela. Eu estarei clicando em exportar. Estará salvando essa minha primeira animação. Exportou. Ok. Salvou todas as camadas, juntou, criou temos a animação. Eu posso fazer isso com a outra camada. Shift Ctrl E. Posso. Exportar. Posso co colocar aqui animação 03 exportar deve estar marcado aqui se você salvar sem estar marcado não vai ter nenhuma animação Sério, eu clico em exportar e vou comparar as duas animações visualizando pelo meu navegador como na vídeo aula anterior eu marquei para abrir sempre com o navegador então ele sempre vai abrir foi o que eu falei com vocês vocês colocam para abrir com um programa, que seja o MIDI Player, o navegador, que reconheça a animação é, em GIF e, e você só vai precisar fazer isso uma vez. Nas próximas vezes que você vai abrir, como essa é a próxima vez, eu não preciso ir lá clicar no botão direito, abrir com, e nem nada disso. Eu só vou clicar duas vezes nele e ele vai abrir com o meu navegador. Essa animação ela está levando mais tempo para ser salvo porque. A quantidade de quadros é muito maior né, de camadas é muito maior do que da outra animação por enquanto já posso visualizar a animação 02 que é a primeira que a gente criou você vê que, que o quando você quer uma animação em GIF, olha só o tamanho dela também não fica grande, não chegou nem, um, nem perto de um mega então uma animação é bem tranquila é é bem interessante estar utilizando em websites, você que cria sites, cria páginas na internet. Eu só vou clicar em abrir. Vai abrir com o meu navegador. E abriu. E agora essa animação como ficaria. Ficou desse jeito. A gente já criou uma animação, um outro tipo de animação, utilizando o filtro do GIMP. Vou para a animação 03. É aquela que tem mais camadas, o tamanho dela. Deixa eu ver qual que ficou. Percebo que o tamanho dela aqui é, ficou um pouquinho maior, mas também não chega ao mega. Então é uma imagem pequena. Abrir né? E olha só. Vocês percebem, não sei se vocês perceberam uma coisa. Nas duas é, opções eu pressionei aqui Shift Ctrl E né, para exportar ele faz a pergunta se eu quero exportar posso substituir e tem as opções aqui de animação e o que acontece? Nós temos aqui a opção de milissegundos. percebo que nas duas, nas duas animações que eu fiz a exportação, eu não alterei esses milissegundos, mas porém. A primeira animação tá, está mais rápida e a segunda está mais devagar, porque eu botei lá 10 quadros por segundo. Por eu não mudando os milissegundos aqui? Não interfere na, no, no tempo da animação. Eu não modifiquei nada de tempo aqui. Está 100 milissegundos. Eu não modifiquei. Porque quando a gente utiliza a opção? Eu vou cancelar aqui rapidamente. Cancelar. Para que vocês entendam é, é, o porquê isso acontece, porque diferentemente da videoaula anterior, que a gente criou a animação do zero e a gente não, não tinha determinado o tempo para ela, então, quando a gente cria a animação do zero, que é camada por camada, e, e nós a gente menos fazendo, quando a gente for exportar, a gente configura nos milissegundos, alterará no tempo da, da animação nessas duas animações que a gente fez a gente utilizou opa, nessas duas opções que a gente fez a gente utilizou é, filtros animação descolorações de animação e quando a gente utiliza esse filtro ele já te pergunta qual vai ser os quadros os pixels por segundo qual que vai ser o tempo da sua animação como esse filtro já configura isso já te pergunta então o que você colocar aqui de valor para nesse filtro já vai determinar o tempo da sua animação. Então, existe essa diferença: tem os filtros que já te perguntam o tempo da animação, que é uma opção para esse filtro. Então, você não precisa lá novamente modificar os milissegundos. Agora, quando você faz a animação manualmente, você colocar nos milissegundos é muito interessante. Concluímos essa nossa vídeo aula. Tenha um bom dia, boa sorte com bons estudos. E fica atento ao canal que vai ter novas videoaulas. Tem dias aí que ontem mesmo foi enviada três videoaulas de game e as três de animação. Essa aqui já é a quarta videoaula de animação. E com o tempo a gente vai aprendendo novos recursos, entendendo como o programa funciona. E depois fica fácil, fácil fazer animação.